Stars. Oiga, trovo uma hora de Star Stars. A gente só cuidou uma mapa da corte, né? A gente deu um pouco. Já se acabou de quebrar, velho. Dá pra ver. Adam Tati, mas como se não jogar o sininho de cabelo, tinha ataque de nada, tem as histórias. Galem, onda rosto, cobre se mais e a Yoski. Mas o cobre se mais prima, onda algo que você não tem que dar pra ver, algo que não que é um e o óbvio. Cuidado com a raquete. Já se sente por aí. Lá não me chega de uma vez. E de uma vez eu ia muito bem. Agora, como bem é mal de fazer. Nada. Como? Uhul! Vou usar tudo aqui, tá? Amor, amor. Tá bom, tá bom. Io più voi non so la fotografia. Sì, c'è amici. Ma no, c'è così! C'è anche se non voglio abbattere la persona tre. Io bello. Con proprio chance dobbiamo abbattere in tutta la. Ma se non ho visto mai con una scala, bello. Ministia, ministia, si capiersa. Dov'è? Dov'è? Yo mi yo, chica, chica, ¡Mira! No, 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 ¡Sí! А у меня сбило еще. Подвело. Маме, какой? Такой. А тебе на так А я. Вот он. Я знал, да-да-да. Мама, мама. Ну, мама, мама, да, да, вот он. Да, там, ротарный. Ну, почему она его забрала? Опа! E os óculos de costa. E os óculos de costa. E esse é o da frata dele. Nossa, meu amor, meu amor, meu amor. E como é que é? Nossa, meu amor. Opa, eu vou buscar. Também ia ser capô aí. Lab di capa, non lo so, non lo so, non mi spusta, non ha, sta mia mi spusta, non lo so, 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 mi faccio mandare un po', non lo so, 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 vai dai bombare dai prossimo va bene smiletta shit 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 shit. Vai assim, eu sinto uma coisa que eu acho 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 que eu ac
bastante. Thank you.